Oi, pessoal, boa tarde. É, eu queria agradecer a presença de vocês aqui. Eu vou falar sobre goroutines e channels na prática. Eu me chamo Guilherme Garnier, eu trabalho na Globo.com. É, inclusive, nós estamos contratando. Tá? Nós temos é, vagas tanto para a nossa sede lá no Rio de Janeiro, quanto para o escritório aqui de Porto Alegre, aqui na Tecnopuc, aqui pertinho. Tá? Então, nesse link, vocês vão ver a descrição das vagas, as áreas que a gente tem lá. E é, quem quiser saber mais, pode me procurar no final, tá? Para trocar uma ideia. É, eita, a imagem ficou meio zoada, mas é, eu trabalho hoje no time responsável pelo Tsuru, que é uma, um PAS open source. Né, eu palestrei ontem sobre o Tsuru, tá? não sei se tem vídeo, mas eu tenho os slides. Quem quiser olhar no meu Twitter tem lá o link para os slides. É, antes de trabalhar no Tsuru, tanto na Globo.com quanto outras empresas que eu trabalhei, é, eu já trabalhei com várias linguagens diferentes. É, nem todas me dão orgulho, né, mas eu acho que faz parte, da, fortalece o caráter. Né? Mas é, o importante é que, apesar de serem linguagens diferentes, têm suas semelhanças, suas diferenças, é, tem um detalhe que, que é comum em todas essas linguagens que eu, que eu já conhecia. Que é a concorrência é difícil, é um, é um, é um tema avançado. Né? Em qualquer linguagem daquelas, quando você começa a aprender o básico, ninguém fala de concorrência, de paralelismo, nada disso. Isso é, é um assunto avançado que você só aprende realmente se precisa, porque é muito complexo, é considerado complexo. Né? Por que, que é complexo? É, primeiro, threads são caros, né? computacionalmente é caro criar threads. É difícil compartilhar estados. Se você tem várias threads no seu programa e você precisa é, acessar a memória em duas threads ao mesmo tempo, você pode ter problemas de concorrência. E gerenciar o ciclo de vida das threads também é difícil. Saber quando uma thread começou, saber quantas threads estão executando, quando uma terminou, ou forçar as threads a parar de executar, em geral, é complicado na maioria das linguagens. É, e por que, que Go é diferente? Por que, que aquilo é tão complicado em tantas linguagens e por que, que no Go é considerado o um assunto mais simples? Porque Go tem um modelo de concorrência diferente. Um dos principais objetivos do Go é abraçar a concorrência, não, não evitar concorrência, mas sim aceitar como um recurso da linguagem. Então, o modelo de concorrência do Go é muito simples, baseado em goroutines e channels. Goroutine é a primitiva de concorrência. Que permite você criar código concorrente. E o, o channel é um recurso que permite compartilhar estado. Então, através desses dois recursos, a gente consegue é, trabalhar com concorrência em Go. É, então, antes de entrar é, especificamente em Go Routines, é importante a gente entender é, qual a diferença entre concorrência e paralelismo. Né? A gente costuma confundir esses termos. É, concorrência é uma característica do seu código e paralelismo é uma característica do programa em execução. O que, que significa isso? É, se eu escrevo meu código é, que cria várias threads, que sabe lidar com concorrência, é um código é, concorrente. Mas isso não quer dizer que ele vai ser executado é, em paralelo. Na hora que eu executar o código na minha máquina, ele pode executar em várias threads ao mesmo tempo, nesse caso ele é paralelo. E ele pode executar é, numa uma thread só ou em threads que vão se alternar. Então, nesse caso, ele não seria paralelo. Se a minha máquina tiver um único core, um único processador, ela não é capaz de executar duas threads ao mesmo tempo. Então, ele não vai ser paralelo. Mas se eu executar esse mesmo código em uma máquina com quatro cores, ela pode criar várias threads e pode executar ao mesmo tempo. Tá? Então, essa é a, é a diferença entre esses dois conceitos. Então, entrando. Agora, na goroutina especificamente, o que é uma gorrotina é, é uma abstração acima das threads do sistema operacional. E é por isso que é que é mais fácil lidar com concorrência. Enquanto em outras linguagens você cria threads diretamente, o Go é, tem uma abstração mais simples. Eu vou mostrar exemplos aí. É, uma goroutina não tem uma identidade. Né? Quando você cria uma thread no Java, por exemplo, a thread tem um ID. Cada thread tem o seu ID específico. É, e a goroutina não tem. E ela não pode ser suspensa a não ser que seu código esteja numa dessas três situações. Ou é, dormindo, se você chamar um time.sleep, aí ela fica suspensa, pode ser executada, ela pode ser suspensa para que outra agorotina entre em execução. É, se ela estiver bloqueada, esperando um, um, um request retornar, por exemplo, ou, ai, ou lendo um arquivo, alguma coisa assim. Ou numa chamada de função. Você está executando seu código linha a linha, entrou numa chamada de função nesse momento, é, Existe a possibilidade de que o runtime do Go interrompa a execução, passe para outra coroutine e depois retorne. Mas se o seu código só tiver chamadas sequenciais, ele não, não é suspenso. É, e aqui eu mostro mais ou menos como funciona o scheduler do Go. Ele é chamado de scheduler m para n, porque ele mapeia m coroutines para n threads. Então a ideia é que é, quando eu começo a executar meu código, ele entra na função main. Ele cria uma gorrotina automática, a goroutine principal. É... E cada vez que eu chamo uma gorrotina no meu código, eu crio uma goroutine nova. O número de threads eu posso é, limitar o número máximo, mas quem vai definir quantas threads vão ser executadas e quem vai mapear qual thread vai executar qual goroutine é o scheduler do Go. Eu não tenho controle sobre isso. Isso é uma boa coisa, porque tira essa responsabilidade do desenvolvedor. Eu só gerencio as minhas goroutines, o resto fica a cargo do do scheduler do Go. Então aqui é um exemplo bem simples onde eu defino eu defino duas goroutines, então eu criei um loop ali que executa duas vezes. Quando eu chamo a função com a palavra go ali na frente, Aquele código da função vai ser executado numa goroutine própria. E aí ele dentro, a primeira coisa que eu faço é chamar um defer. O defer é uma instrução que vai ser executada no final da execução da goroutine. Tá? Então, quando terminar tudo, ele vai chamar aquele wg.done. O wg é um wait group. Ele funciona como um contador. Cada vez que eu chamo o add com um parâmetro, ele incrementa o contador. E quando eu chamo done, ele decrementa. E aquela chamada WG.wait ali no finalzinho, ela fica bloqueada até que o contador zere. Então, o que eu fiz ali? Eu incremento em 2 no início. Então, ele só vai desbloquear o wait do final quando as duas rotinas terminarem, ou seja, as duas executarem aquele defer ali. E o que o meu código faz? Nada. Um loop dentro do outro que não faz nada, porque eu fiz aquilo só para consumir um pouquinho de tempo. Tá, então, está ali o meu código e e agora eu vou fazer um trace. Né? O Go já tem uma ferramenta de trace é, que permite instrumentar o código e ele exporta esse tracer para o browser. Então eu consigo ver a execução. Se eu executar meu código sem parâmetro nenhum, Go run e o nome do arquivo, ele vai executar por padrão multithread, porque é, desde o Go 1.5 ele cria no máximo uma thread para cada CPU, para cada core. Então minha máquina tem quatro cores, ele vai executar em até quatro CPUs. É, então aqui a gente vê que as duas barrinhas estão completas ali. A goroutine que, que eu criei, as duas goroutines que eu criei estão executando em paralelo. Agora, se eu passar essa variável de ambiente golmax-prox, eu posso forçar o, o número máximo de, de threads a ser um número maior ou menor do que o padrão. Então, se eu passar o valor 1 ali, ele vai executar numa única thread. Por mais que eu crie várias goroutines. Uma única thread vai executar uma goroutine por vez. E o scheduler é quem vai chavear essa execução. Então, por aqui a gente vê que é, a, barrinha, a barrinha cinza ali só tem uma por vez em execução. E aí tem um momento que ela é interrompida, que é quando termina uma goroutine e começa outra. Né? E tem duas goroutines em espera ali, porque eu criei duas e então tem é a principal. Quando a primeira termina, fica uma em espera e uma executando até o final do programa. Agora, se eu fizer uma pequena mudança naquele código e colocar um sleep ali, por menor que seja o tempo, eu botei um sleep de um nanosegundo. Mas por menor que seja, eu já dou a oportunidade para o Go Scheduler interromper a execução ali. Então, eu executo o loop de dentro ali um milhão de vezes, dou um sleep e repito o loop de fora. Então, qual a diferença na execução? É, mais uma vez forçando uma única thread ali. Eu vejo que ele vai interrompendo a execução várias vezes. Eu não sei se está dando para ver, mas ele tem aqui várias faixas é, verdes aqui no meio dessa barra cinza, que é o momento em que ele interrompe uma gorotina e começa a executar outra. Então ele fica o tempo todo chaveando de uma para outra, alternando, até o final da execução. Isso é uma característica que a gente tem que levar em conta se eu tiver é, muitas gorotinas executando ao mesmo tempo. Então, se eu não tiver nenhuma interrupção. Eu posso acabar tendo uma única goroutine executando até o final e deixando as outras bloqueadas. Tá? Então é importante a gente ter isso em mente. É, uma diferença entre threads e goroutines é em relação ao tamanho do stack. É, quando eu crio uma thread, ela tem uma stack fixa, dependendo do, do sistema operacional da arquitetura, é, em torno de 1 a 8 mega. Né? E goroutine tem, uma, tem um, um stack dinâmico. Que começa pequena, vai crescendo conforme eu preciso, ou diminuindo se eu liberar a memória. Então, qual é a vantagem? Enquanto que a thread tem um tamanho fixo, aquele tamanho de 1,8 mega pode ser muito, pode ser pouco, dependendo do que eu quero fazer com a thread. Então, se eu quiser fazer um, uma tarefa pequena e simples, criar uma thread ali com um stack de 1 mega é um desperdício. E ao mesmo tempo, se eu quiser criar uma thread que faz um trabalho pesado, que fica muito tempo em execução, pode, ser, é, pode não ser suficiente. Né? E a vantagem do goroutine é que o stack é dinâmico, ele começa pequenininho ali, em torno de 4K. Se eu precisar de mais memória, ele vai crescendo o stack, e se eu usar menos memória, ele vai liberando. Ele faz isso dinamicamente. É, aqui é um exemplo que eu, eu tirei do livro Concurrency in Go, onde ele mede é, o consumo de memória, criando um número muito grande de goroutines. Então o que, que ele faz aqui? É, eu defino o número de goroutines ali, está em 100 mil. E aí dentro de um loop eu crio gorroutines que ficam bloqueadas, não fazem nada. E aí eu vejo no consumo de memória antes e depois para saber a diferença. Tá, então aquele WGDON ali fica. É, ele, ele libera o contador e aí depois eu tento ler de um, de um channel onde não tem ninguém enviando nada. Depois eu vou explicar melhor como funcionam os channels, mas a ideia é que, como ninguém está escrevendo nada nesse channel, eu fico bloqueado ali. Então eu vou ter 100 mil gorotins bloqueadas ao mesmo tempo e no final eu vejo é, a diferença entre o uso de memória antes e depois para saber quanto o meu programa consumiu. Então, aqui estão os resultados, também tirei do livro. É, lógico que é um exemplo simples, as gorrotinas não estão fazendo nada, mas ainda assim, com por exemplo, com 4 GB de memória eu consigo um milhão e meio de gorrotinas em execução ao mesmo tempo. Né? Se eu tiver é, 64 GB, eu passo de 23 milhões. Então, é, isso mostra que as goroutines, para casos simples, elas consomem pouca memória e eu não preciso ter medo de criar muitas goroutines. Né? Se eu tiver vantagens em paralelizar meu trabalho, eu posso usar à vontade esse recurso da linguagem. Agora, em relação ao compartilhamento de estado, é, um dos, dos mantras do Go é que a gente não deve se comunicar compartilhando memória, e sim compartilhar memória se comunicando. Tá? Tem um post que explica melhor que, como é que funciona. Então, a ideia é que eu não devo compartilhar uma variável entre diferentes goroutines porque eu posso ter problemas de concorrência. É, aí eu implementei um exemplo de half-checks. Eu fiz uma implementação em Java para ilustrar como seria o caso com threads. E depois eu vou mostrar como ficaria em Go. Então, o que, que faz esse código aqui? Primeiro... É, eu tenho uma lista de URLs. E aí para cada URL eu vou criar uma thread. Eu passo ali a URL como parâmetro e eu dou um join que é para esperar a thread executar. E aí no final eu é, depois eu vou mostrar a classe HealthCheck, mas o que ela faz é, é fazer um get para consultar aquele, aquela URL e verificar a resposta. Se tiver sucesso, ele incrementa aquele OK count. E se falhar, ele incrementa o error count. No final, eu só imprimo esses contadores. E é aqui é a, a, a classe que realmente implementa o, o código do have check. Né? Eu tenho aqui dois contadores que são static, ou seja, uma instância única para a classe e não uma instância por uma cópia por instância. É, eu tenho as funções aqui que, que incrementam os contadores de erro e de, e de sucesso. Repare que tem um sincronize ali, ou seja, é, se duas threads tentarem executar essa função é, de OK ou add erro ao mesmo tempo, é, é, uma delas fica bloqueada até que a anterior termine. Né? Então isso pode gerar contenção. Se eu tentar executar ao mesmo tempo, é, o sincronize me garante que eu não vou ter erros de concorrência, não vou perder informação ali, mas ao mesmo tempo posso ter uma fila de threads esperando até que uma execute para outra terminar e outra executar. E isso Pode imp impactar o desempenho da minha, da minha aplicação. Tá, e aqui, o código que, que faz a requisição é bem simples, né, e ele só chama os contadores ali no final. É, e aqui uma implementação em Go. Eu fiz uma primeira versão bem simples, é, bem parecida com a do Java. Né, então, eu tenho uma lista de URLs que eu passo para uma, uma função aqui chamada runChecks. E nessa primeira versão, eu fiz o código sequencial, sem criar goroutines nem nada. O que eu faço? Eu itero ali nas URLs, faço a requisição, incremento o contador. E agora uma segunda versão é, usando goroutines. Então qual é a diferença? Eu criei aqui, é, eu, eu usei o go, a palavra go ali para dizer que eu quero criar uma goroutine para cada execução do loop. E aí cada um executa ali o head para fazer o request e, e contabilizar os resultados. O problema é que como eu não tem um equivalente ao Synchronize do Java, eu tenho que criar um lock na mão. Então eu criei um SyncMutex e aí antes de incrementar a variável eu chamo o lock e depois eu chamo o unlock. O que, que significa isso? É, se quando eu chamar o um lock alguém já chamou antes de mim eu fico bloqueado até que, que alguém chame o um unlock. Então isso também garante que o código entre o lock e o unlock é, só tenha uma goroutine por vez executando, tá? E no final eu botei um time timeslip de 2 segundos só para garantir que meu programa não vai, não vai terminar antes da hora, mas depois eu vou mostrar a forma correta de tratar isso. É, aqui eu tenho o mesmo problema do Java, eu tenho contenção. Se eu tiver um número muito grande de, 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 de goroutines executando e todas elas estiverem paradas no lock, é, elas vão executar sequencialmente. Enquanto a primeira não chamar um unlock, a segunda não pode executar, nem a terceira, e isso pode gerar uma fila. Eu posso até melhorar um pouquinho esse código criando dois locos diferentes, um para cada contador, de erro e de sucesso. O que melhoraria um pouquinho, mas eu não consigo ir além disso. E a solução é, mais, é, mais adequada para os recursos que o Google oferece é usando o channel. O channel é exatamente para esse tipo de coisa. Eu tenho uma variável que eu quero consumir. É, ou alterar ou consumir em goroutines diferentes, eu posso usar um channel para isso. Como é que funciona o channel? É, eu uso a função make, e eu, eu uso a palavra channel, e o tipo que eu vou travegar naquele channel. E eu posso passar o, a capacidade dele. Então, no caso, a capacidade do meu channel é um channel de bool, só recebe true ou false, e a capacidade dele é o número de URLs que eu tenho, é o número máximo de goroutines que eu vou executar ao mesmo tempo. E ali na outra linha que está tá iluminada, é, eu passo por responses, que é o channel, o resultado do, do meu request, né, um true ou false. O que, que faz essa linha? Ele envia esse, esse booleano para aquele, aquele channel. E aqui no final eu consumo do channel. Né? Então repara que aquele, aquele operador parece uma setinha, quando ele aponta na direção da variável do channel, ele está escrevendo, quando aponta na direção contrária ele está lendo. Então o que eu faço ali? Eu estou iterando. Para cada URL, eu consumo aquele valor do channel. Se for sucesso, eu incremento o contador de sucesso. Se falhou, incremento outro contador. Repare que eu não precisei usar lock para incrementar esses dois contadores, porque agora tem uma única goroutine que trabalha com eles. Não tem nenhuma outra goroutine acessando diretamente essas variáveis. Então isso garante que eu não vou ter problema de concorrência. E, e eu não tenho aqueles problemas de contenção, porque cada, cada Goroutine vai escrevendo no channel e terminar. E aquele loop é o único responsável por consumir o channel. Então, a partir desse exemplo, o que é um channel? É, é um conduit, é, um, é como se fosse um cano onde eu posso transmitir informações de um lado para o outro. Tá? É, é um recurso concurrency safe, ou seja, é seguro eu compartilhar um channel em vários routines, é seguro ter vários routines escrevendo e várias lendo ao mesmo tempo, que ele sabe tratar bem, ele não vai dar problemas de concorrência, não vai travar. Ele é feito para isso e ele permite desacoplar o emissor e o receptor. Naquele caso ali eu, eu, eu tenho uma goroutine consumindo o channel e várias escrevendo nele. Não, o, o, a goroutine que consome não sabe quem escreveu. Isso é importante porque ele desacopla o, o consumidor e o, e o emissor da informação. É, o channel pode ser dois tipos. Ele pode ter buffer ou não. Quando eu chamo o make é, sem o segundo parâmetro só passando Shan e o chan e, e o tipo, ele tem capacidade zero. Ou seja, ele vai bloquear, o, o emissor fica bloqueado até que alguém consuma aquela informação. Então, nesse exemplo bem simples aqui, eu criei dois rotines ali, onde a de cima é, tenta escrever o número 1 no channel e a de baixo tenta consumir alguma coisa. Repara que ele está ignorando o retorno, está só consumindo ali. Se a rotina de baixo executar antes, eu não sei a ordem que elas vão executar, nem se vão executar ao mesmo tempo. Mas se a de baixo executar primeiro, ela vai tentar consumir, o channel está vazio, então ela fica bloqueada ali até que alguém escreva. E a de cima também fica bloqueada até que alguém consuma. Então elas vão se desbloquear ao mesmo tempo. Quando a de cima escrever, a de baixo consome e as duas terminam. Então qual a vantagem de uma bloquear a outra? Eu tenho garantia de entrega. Se a corrotina de cima ali é, passar para terminar a execução dela é porque alguém consumiu aquela informação. Eu sei que ela não foi perdida. Então, isso pode ser importante, dependendo do caso de uso. E o channel com buffer tem uma capacidade máxima. que no exemplo eu botei um ali. Então, se eu escrever da primeira vez, ele não bloqueia. Ele escreve, isso fica no buffer, e o código continua executando. Se eu escrever a segunda vez, aquele stream 2 ali, fica bloqueado até que alguém tenha consumido o primeiro. Ou se a cortina de baixo tentar consumir sem que ninguém tenha escrito antes, é ela que bloqueia. Tá? Então, isso permite... É, permite que as duas coroutines trabalhem independente uma da outra, é, mas ao mesmo tempo não dá garantia de entrega. Se o meu programa terminar ali, é, com, na, nesse estado ali, que está com as linhas iluminadas, é, eu não sei se alguém consumiu aquele número 1 ali, porque ele ficou no buffer do, do channel e eu não tenho garantia. É, eu posso também fechar um channel para sinalizar que eu não vou mais usar ele para trafegar informação. Então o que acontece? Se eu chamar o close, se eu chamar a função close no channel e tentar escrever nele depois, dá um panic. Né? O programa é, trava. É, mas se eu já enviei uma informação para o channel, ele está no buffer eu fechei, eu posso consumir ainda. Tá? Então nesse caso, eu criei um channel com capacidade 2, escrevi dois valores e fechei. Se eu tentar consumir, a primeira vez vem o full, da segunda vez vem o bar, e na terceira ele não trava. Ele, ele retorna o valor default daquele tipo. No caso de uma string, é a string vazia. Se fosse um número, seria zero, se fosse booleano seria falso. Então é importante a gente tomar cuidado com esse caso. Né? Eu, posso dar eu não consigo diferenciar aqui se alguém enviou uma string vazia ou se ele estava vazio. Tava, o channel estava vazio. É, existem outros recursos para diferenciar que é usando o range. Aqui eu criei uma routine ali em cima que escreveu dois valores e fechou o channel, e a de baixo faz o range. O range vai iterar no channel, vai consumir todos os valores e só termina quando o channel está fechado e com buffer vazio. É, se eu esquecer de chamar o close ali, aquele for fica travado, isso também é importante. A gente tem que tomar cuidado de sempre chamar o close se a gente não for usar mais o channel para evitar esse tipo de problema. E eu posso multiplexar canais também. É, o, o select é equivalente mais ou menos a um switch case. Eu posso ter um case que tenta ler de um channel, um case que tenta escrever no channel. Eles podem estar misturados, inclusive. E aí, nesse caso aqui, eu tento é, ler do, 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 do channel 1, tento ler do 2 e tento escrever no 1. Como é que o, o, o Go vai tratar esse caso aqui? É, vamos supor que o channel o channel, do, channel 1 está vazio, então o primeiro case não vai entrar, ele ficaria bloqueado. Né? Então, ele vai tentar o de baixo. Se o channel 2 estiver vazio, ele também não vai passar por ali, ele vai para o terceiro case, vai escrever no channel 1. Se nenhum dos cases acontecer, ele cai no default. Agora, se mais de um case estiver disponível, por exemplo, eu, eu tenho valor no buffer dos dois channels, ele vai escolher aleatoriamente um dos dois cases ali. Né? Isso é importante para dar a mesma prioridade para todos. Se ele fosse seguir sequencialmente, como o um Switch Case, o channel teria sempre prioridade. Então, para evitar esse tipo de problema, o, goal, o runtime do Go escolhe aleatoriamente, dando a mesma, a mesma prioridade para todos. Bom, eu posso é, tentar ler o valor de um channel também. Sem bloquear, caso ele esteja vazio. Né? Lembrando que, se eu chamar aquele operador de setinha com o nome do channel e ele estiver vazio, eu fico bloqueado. Então, o que eu posso fazer é um, um case tentando ler do channel e passando dois valores ali. Passei V e OK. V é o valor que o channel vai retornar e OK é um booleano que retorna true ou false. True se ele conseguiu consumir um valor e false se estava vazio. Então, com esse exemplo aqui, eu consigo pegar todos os casos possíveis. Se eu entrei no case com o OK true, é porque eu consegui ler um valor do channel e o valor é o V. Se eu cair dentro do case com o OK false, é porque o channel está fechado e vazio. Então V seria o valor padrão do, do tipo do channel. E se eu cair no default, é porque o channel está vazio. Ele não foi fechado ainda, está vazio. Então eu consigo tratar todos os casos e não bloquear o meu código nesse exemplo. Eu posso também é, fazer um timeout, por exemplo. Eu quero ler de um channel, mas se demorar muito para chegar uma informação, eu quero sair. Eu não quero ficar bloqueado eternamente. Então, eu posso usar essa função time after. O que, que faz a função? Eu passo um período de tempo ali e ele me retorna automaticamente um channel que vai receber um valor depois daquele período de tempo. Então, o, o channel, que aquela função retorna, daqui a dois segundos vai receber um valor. Então, se, o, se o, o channel que eu criei ali em cima receber um valor antes de dois segundos, eu vou entrar no case de cima. Se passou dois segundos e não chegou nada, eu vou cair no case de baixo e eu dou um timeout, eu posso continuar a execução do meu código e evito ficar bloqueado. Isso é importante quando você está esperando a resposta de um servidor, por exemplo, e você é, espera que ele pode demorar um pouco, mas ao mesmo tempo você não quer esperar muito tempo, é, porque pode estar dado um problema. Né? Então essa construção é importante também. Um outro caso de uso interessante para channels e goroutines é um pipeline. Um pipeline é uma sequência de etapas onde eu tenho uma entrada, é, cada etapa faz uma transformação ou filtragem nos dados, e a, a, a saída de uma etapa é a entrada da etapa seguinte, e no final tem um output. Por exemplo, um pipeline de CI, onde a entrada é alguém é, fez um git push, e aí cada etapa vai fazer build, testes, Deploy e no final gera um relatório, um e-mail, por exemplo. Como é que eu implemento um pipeline desse tipo em Go? É, eu criei ele uma função que é o um input do meu pipeline que vai gerar um string infinito de números aleatórios. E na função de baixo ali, é, eu recebo esse string de números e eu multiplico por dois. Então, para cada número que entrar, ele retorna o dobro. Então, repara que as funções são muito parecidas, a, a estrutura é a mesma. Tanto essa quanto essa. Primeira coisa que eu faço é criar o channel. É, e a última coisa que eu faço é retornar aquele channel. Né, esse é um padrão para cada etapa ali do meu pipeline. E entre essas duas linhas, o que eu faço é criar uma goroutine que vai executar o pipeline, a, a etapa do pipeline. É, e a primeira coisa que eu faço ali, é, quando eu entro na goroutine, é o defer close. Ou seja, quando eu terminar essa goroutine, eu quero fechar aquele channel para dizer que. Terminou a etapa, não quero fazer mais nada. Se eu esquecer aquilo ali, eu posso ter problemas na etapa seguinte, que vai ficar infinitamente esperando é, alguma informação no channel, e como não chamei o close, ele, ele não teria como saber. E aí no exemplo de cima ali tem um loop infinito que cria um número aleatório e escreve no channel. E no de baixo eu leio é, aquele channel, multiplico o número por 2 e escrevo no channel de saída. Então dessa forma eu consigo encadear essas duas etapas. E aqui eu criei mais uma etapa que faz uma filtragem. Né? O padrão é o mesmo, ele faz a mesma coisa. A diferença é que ele filtra ali, se o número for múltiplo de 10, ele, ele joga na saída. Se não for ele descarta. E aqui eu instancio o meu pipeline. É, eu vou criando as funções uma dentro da outra, né? do, do final para o começo. Então ali dentro eu, eu chamo a função de input, a saída dela vai para a etapa que multiplica os números por 2. A saída dela vai para outra etapa que, que, que filtra. E aí, no final, a única coisa que eu faço é um loop para iterar nos resultados. Então, o que ele vai imprimir ali? Vai imprimir todos os números aleatórios multiplicados por 2 que forem múltiplos de 10, né, que é o resultado do meu pipeline. Nesse caso aqui, o meu pipeline é infinito. Por quê? Porque aquele for ali de cima é um loop infinito, não termina nunca eu teria que ter alguma condição ali para interromper caso eu queira terminar esse pipeline mas nesse exemplo ele é infinito é, como é que eu faço para gerenciar o ciclo de vida das goroutines como é que eu faço para saber é, como elas estão executando é, uma possibilidade é eu limitar o número de goroutines ao mesmo tempo em execução é, a gente viu que o Go trata bem a concorrência então eu posso criar muitas goroutines não me preocupar com consumo alto de memória, mas ainda assim eu posso querer limitar. Então aqui eu quero que tenha no máximo três goroutines em execução. Eu tenho várias tarefas para serem executadas, e eu quero que essas três goroutines peguem cada uma uma tarefa e vão alternando. Então como é que eu vou implementar isso? Eu criei um channel do tipo bool, e a capacidade dele é três, né, que é o número máximo que eu tenho. E aí. É, dentro do loop, é, o que eu faço é escrever um, um valor qualquer naquele channel. O valor ele não importa, tá? eu usei bool, mas poderia ser qualquer, qualquer tipo. É, e aí eu executo meu código numa goroutine e no final eu consumo o valor daquele channel. Então o que, que significa isso? Quando eu executar o loop a primeira vez, ele vai escrever um true ali no, no, naquele channel e começa a executar a goroutine. A segunda loop vai escrever e vai executar quando chegar o quarto loop, ele vai ficar travado nessa linha aqui, porque já chegou no limite do channel. Então, como é que ele vai desbloquear? Quando alguma outra goroutine chamar essa linha aqui, ou seja, terminou a execução, retirou um dos valores do channel, então liberou o buffer, e aí a Gortina seguinte pode executar isso aqui e pode entrar. Então, isso garante que eu tenha no máximo três goroutines em execução. Tá? Pode ser um recurso interessante também, se você tiver é, um Conjunto de URLs muito grande. É, outra, outra opção é eu criar uma goroutine só para monitorar quantas estão em execução. Tá, eu criei um loop infinito ali, o time tick é equivalente ao, ao time after que eu mostrei antes, só que ele fica em loop. Então a cada 100 milissegundos ele vai entrar naquele loop ali. E eu posso chamar a função len passando o, o channel. Então ele vai me retornar quantas goroutines estão executando agora. Eu posso também forçar uma goroutine a parar. Vamos supor que estou rodando um servidor, que tem várias goroutines em background, e quando eu desligar meu servidor, eu quero fazer um clean up, eu quero forçar as goroutines a terminarem. É, eu posso criar um channel para sinalizar. Né? Por padrão, a gente costuma chamar esse channel de DONE, só para eu saber se quando alguém escrever alguma coisa nesse channel é porque é para terminar a execução. Então, eu criei uma rotina ali em cima que fica é, no defer, ou seja, quando ela terminar, ele vai escrever um valor qualquer nesse done. E o que ele faz ali é monitorar o, o input, o SDIN, ou seja, quando alguém apertar ENTER no teclado, ele vai passar daquela linha lá, vai chamar o dono e vai forçar é, a interromper a execução. E aí, nessa função de baixo aqui, que eu peguei como exemplo o, do pipeline, eu posso, em vez de ler o string de números diretamente, eu vou usar um select. Eu tento ler do channel done ou é, escrever naquele string. Então, se tem um valor no channel done, ou seja, eu passei por aquele defer lá de cima, significa que é para interromper a execução, ele vai dar um return, a função sai e termina de executar, executar. Agora, se não tiver nada, ele vai cair no default e ele vai seguir a execução normalmente. Então, essa é uma forma da gente controlar. E, e usar essa mesma construção em cada GoRoutine para fazer uma limpeza no final, se eu tiver necessidade. É, o Go, Desde o Go 1.7 ou 1.8, ele tem um conceito de context, que implementa mais ou menos o que aquele channel Done faz, só que de uma forma um pouco mais elegante. É, eu crio um context with cancel, ou seja, um contexto que pode ser cancelado. Ele me retorna ali dois valores, o contexto e uma função de cancelamento. A forma de usar é muito parecida com aquele channel done que eu fiz. A diferença é que é, quando eu chamo aquela cancel func, ele força o cancelamento. E quando eu uso aquele context done ali embaixo, ele verifica se já foi cancelado. Então é mais ou menos a mesma estrutura, só que é um pouco mais limpo. E existem outros tipos de contexto, como o com timeout. Isso é interessante porque. Esse contexto ele vai ser cancelado ou quando eu chamar aquela cancel func manualmente, ou quando eu passar aquele tempo ali de 10 segundos, que acontecer primeiro. Então eu vou entrar naquele case quando ou alguém apertou Enter ali caiu naquele cancel func lá de cima, ou se passou 10 segundos. Então eu consigo controlar de uma forma melhor. É, agora, por mais que seja fácil lidar com concorrência go. É, também é possível a gente ter ter problemas de concorrência, ele não garante que nosso código seja livre de problemas. É, o caso, um dos casos mais simples é o deadlock é quando eu tenho duas goroutines, uma, uma travando a outra. Eu botei um exemplo bem básico, esse, só para ilustrar, onde a goroutine ali de cima, que eu criei, tenta é, ler do channel 2 e depois escreve no 1, e a outra tenta ler do 1 e escreve no 2. Então, como esses dois channels não têm buffer, é, essas duas linhas ficam travadas, uma esperando a outra. É, na verdade, uma esperando a de baixo ali, que não vai executar nunca. Então, meu código fica travado para sempre ali. Nesse caso, é fácil visualizar, mas quando você tem um programa grande, nem sempre é tão simples. Então, quando eu executar esse programa, ele dá uma mensagem de erro lá. Deadlock. Todas as goroutines estão dormindo. Porque uma está esperando a outra. Né? E, e ele é bem completo ali, o, o stack do gol. Ele mostra... É, cada goroutine, cada linha em que, que a execução ficou parada. É, um outro problema comum é a goroutine leak. É, eu terminei de executar a minha goroutine e ela ficou travada, esperando alguma coisa, e ela pode estar tá consumindo pouca memória, mas está rodando ali. Por exemplo, voltando para aquele exemplo lá da, da, do half-check, eu mostrei antes, vamos supor que tenha esquecido de chamar o de close. Ou seja, aquela coroutine é, enviou dois valores ali para o channel e, e a outra coroutine itera é, no range ali. Então, é, lembrando que o range ele só vai terminar quando o channel estiver vazio e fechado. Então, o range vai executar uma vez, consumindo a primeira URL, executa a segunda, consumir a segunda, depois vai ficar travado esperando outros valores. Então, se eu não chamar o close, aquele código foi bloqueado. Então essa gorrotina de baixo fica fica executando para sempre. E aquele defer ali nunca vai ser executado. É, uma ferramenta muito interessante é o Race Detector, que já vem com o Go, que ele permite detectar muitos dos problemas de concorrência. É, eu voltei aqui por exemplo por exemplo, que eu tinha mostrado antes de, de, de Health Check sem usar channels. Né, que eu usei lock ali e tinha usado um time sleep aqui no final. Esse time sleep não garante que meu código vai executar até o final. Se um daqueles requests levar mais de dois segundos, ele vai terminar e, e, e o meu programa não executa direito. Então, se eu é, executar o meu programa, eu posso rodar o go build, compila o código, ou o go run, que é para executar, ou o go test também, com essa flag menos race. Então o que, que faz o menos Race? Ele instrumenta o meu código para tentar de detectar problemas de concorrência. Né? São aqueles problemas que podem acontecer dependendo da ordem que as coisas acontecerem, do tempo que levar para executar. Então aqui ele deu um data race, porque eu não garanti é, a execução limpa do meu código. Né? Então, executando na mão, de repente eu não ia pegar esse problema, mas o, o, o Race Detector costuma encontrar esses problemas. E aí a solução para é, acabar com aquele race é usar um weight group aqui, como eu usei naquele exemplo do início. Né? Antes de executar uma goroutine eu incremento aquele contador do weight group e logo dentro da goroutine eu chamo um defer done, ou seja, no final da goroutine ele vai decrementar e aquele wait lá embaixo fica bloqueado até que todo mundo tenha terminado. Isso garante que eu não tenha problemas de concorrência nesse código. É, e concluindo, Go tem uma abordagem muito diferente para a concorrência, muito diferente da maioria das linguagens, e até o, o principal motivo pelo qual foi criada a linguagem, né, ela foi criada no Google, onde a gente tem muitos problemas de concorrência, são sistemas muito grandes, e a ideia é, é tratar a concorrência como um cidadão de primeira classe, não evitar, porque é complicado, mas usar esse recurso porque hoje qualquer máquina tem dois, quatro, oito cores, então é um desperdício você rodar numa thread só. É, GoRoutines torna muito mais fácil lidar com código concorrente do que gerenciar threads diretamente e Tianos torna muito mais fácil é, compartilhar estado e gerenciar o ciclo de vida das GoRoutines, mas ainda assim é possível ter problemas de concorrência, né? isso não garante. E o mais importante, não abuse de concorrência, não é porque é fácil que eu vou usar GoRoutine para tudo. É, o, o código sequencial é. Sempre é mais fácil de ler, de entender e de debugar, né? Você lê linha por linha, você sabe que ele vai ser executado em sequência e quando entra é, concorrência você pode ter variações ali. Então, para você debugar um problema é mais difícil. Então, se você não tiver nenhuma vantagem em usar concorrência no seu código, não use porque é uma complicação desnecessária. É, referências, eu coloquei as duas principais aqui. O Concurrency Go, eu, eu já citei antes, é um livro bem específico sobre concorrência, mas não é tão avançado assim. Ele é bem fácil de entender e ele traz muitos padrões de concorrência. É um livro bem interessante. E o Go Programming Language, é, eu acho que é a melhor referência de Go, pelo menos a melhor que eu já li. É um livro fantástico. Ele é muito completo. Ele vai desde o basicão mesmo, para quem não sabe nada de Go, até tópicos bem avançados. E ele é bem didático. Então, quem quiser aprender o Go, eu recomendo esses dois livros, em especial o, o Go Programming Language. Obrigado, pessoal. <laughs> Alguma pergunta? Bom, eu vou estar ali fora. Se alguém quiser tirar, tirar uma dúvida, trocar uma ideia, eu estou por aí.